Pessoal, a ADA ficou esquisita aqui no gráfico diário. Ela está ameaçando fazer um fundo duplo aqui com essa agulhada do dia, do dia 10 de junho, onde ela fez a mínima em 0,22. Ontem a mínima ficou em 0,238. Ainda não o engolfou, ou seja, ainda não é possível pontificar um retorno em direção à, à, à mediana do canal de Keltner no primeiro momento. E eventualmente... É, num segundo momento, a própria MM200, que está muito longe, a Cardano não costuma ficar tanto tempo assim longe da MM200, toda vez que ela se distancia de forma ascendente, volta para prestar continência, de forma descendente também. Então, em algum momento, isso aqui vai gerar essa outra perninha desse suposto W, que ainda está no radar, a possibilidade de buscar um fundo duplo com 0.22. Se rolar um engolfo aqui, aí o mais factível é que a gente vai buscar num primeiro momento a mediana do canal de Keltner, que segue lá em 0.29, a nuvem, que está lá em 0.30, e a MM200, provavelmente na confluência com a aresta superior dessa LTB aqui, que era a aresta superior da nossa cunha triangular, que ficou totalmente descaracterizada. Daqui a pouco eu volto, vou fazer ETH/XRP. Quem quiser sugerir, é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.